Concurso Três Marias, Rodrigo Marcelo aqui, já chega atacando like, inscreva-se no canal, o conteúdo aqui é o melhor. Então, ó, concurso com ótima oportunidade, com mais de 200 vagas, concurso local interessante, concurso de prefeitura. Geralmente são concursos camuflados que ninguém tá nem aí. Participe, não marque bobeira. A banca organizadora é a banca IBGP. Já vai lá no site da banca, baixa o edital para você conhecer toda a regra do concurso, tá bom? Vale a pena fazer, Rodrigo? Vale a pena você fazer, porque concurso como esse, você pode fazer, passou, entrou, continue estudando para você ter oportunidades melhores. Muita gente chega e não dá a mínima para oportunidade como essas. Ah, Rodrigo, tá ganhando pouco, mas você que está precisando, agarre essa oportunidade, tá legal? Concurso interessante, tá cheio de concursos bons aí para você. Para de reclamar e vai estudar, tá legal? Para você estudar, recomendo você estudar por materiais atualizados. Na descrição desse vídeo, nos comentários, tem aí material top, excelente, liberado para download. Eu, no seu lugar, iria lá agora mesmo fazer o download para garantir aí, né, uma preparação de qualidade e agarrar uma dessas vagas e não deixar escapar, tá bom? Atenção quanto ao prazo de inscrições, atenção quanto aos requisitos que são exigidos, atenção aí ao cargo que você vai fazer. Muita calma nessa hora, tenha calma, tranquilidade para você ler o edital. Muita gente erra aí, tem que ler o edital, tá bom? As provas, dá tempo de você estudar. Um concurso como esse, você tem tempo de sobra, eu recomendo você até se inscrever em outros, para você ir pegando ritmo de prova, já pegando a experiência, que isso é importante, tá bom? Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, espero ter te ajudado. Tchau!